Beleza, aqui ó, preparei o espaço, né? Agora eu vou colocar elas aqui. Vou colocar outra parte. É tipo um balcãozinho. Vou montar as partes agora, a outra.
Então tá aí, né? O móvel aí é um balcãozinho. Ainda falta dar alguns acabamentos ainda, uma lixada. Eu vou mostrar depois que eu vernizar ele. Passar um verniz nele, eu vou mostrar. Ainda tem umas coisinhas pra fazer ainda, né? Nele ainda. Ó, aqui é 80 de altura. 80 centímetros de altura. O comprimento, 1 metro. 1 metro de comprimento. E a largura 46. Então tá aí, uma coisa assim fácil, né? Útil pra alguma vendazinha, alguma vendinha pequena, né? Eu vou botar ali também pra me vender umas coisas. Também é porque aproveitando essa madeira aí, a sobra ali, né? Esse pedaço que sobrou do corte, não dava pra lameira nem pra outra coisa. Nem pra caixa de ferramenta não dava. Então. E também a madeira mais inferior, é o branco. Aproveitando a foto, dá uma lixada. Vamos ver ali a frente. Depois eu vou terminar direitinho. Aqui você observa a frente. Ela tem muita coisa para arrumar. Lixar ainda. Ainda vou lixar aqui. Vou lixar isso aqui. Depois que eu organizar. Aí aqui vai ficar assim mesmo aberto. Não bota a gaveta nem nada. É só desse jeito aí mesmo. Para mim mesmo. Até porque não tem madeira também para fazer isso aqui. Como eu falei, é como eu disse, é a sobra do assoalho, né? É só a sobra do assoalho. Então tem esses detalhes assim que fica aqui desse jeito que aproveitando a madeira, né? Igual aqui também, que ficou isso aqui. Que eu tô aproveitando a madeira. Agora aqui embaixo ainda vou colocar uns pneuzinhos, né? Chama rodânia, né? Rodânia. Botar quatro em cada pé. Pra ficar mais alto do chão, pra ficar fácil de a pessoa. For lavar a casa, tirar aí do lugar. Aí é só travar os pneus. Aqui